Ganhou, ganhou! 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 Ganhou!
Hoje eu tô falando, não precisa trabalhar não. Você agora vem.
Merci pour moi. Vous êtes frère, vous venez sur le terrain. Vous êtes précieux là. Si. Et 13, 14, 13 heures. Mas essa fiqueira se você chama. Eu vou ver como essa. Assim, assim. Thank you.
Vieniamo centrato. Filo. Se tu adesso non riesci a fare quel qua, da lì, da lì, da lì, da lì. Chi vai fino a se passo adesso? Va bene? Isto é para quem está no bar. Já vai trazer. Mario, Mario, Mario. Não é problema, senhor. Não é problema, senhor. Não é problema, senhor. Não é problema, senhor.
Voici mon signe de Joaquim Chaves, ça fait le brûler. C'est le volontariat de Joaquim Chaves. Tudo bom, vamos ver se vai.
outra vez. Outra vez. Deixa ele. Sí, sí.
rapaz, que bom entrar. Vem, Jack! Vem, Jack! Bora! Aqui um, aqui um! Júnior, tá saindo! Chama o Yuni! Jogador, sai do campo, sai do campo, fica o pé na linha, faz favor, chega mais atrás um bocado, faz favor. Ei, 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 vamos, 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 já não acabou, vamos!
né? Vamos, caralho. Vamos.
vivo, mais vivo. Vai, filho. Vamos, Luca!
a primeira parte era 2-0 para a segunda. Vai, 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 vai
3-2, né? Aí, jogo do caralho.
tu não viste aqui, tenho aqui sentado. Está com o meu gosto? O quê? Está de novo? O limão? Não. Dói mais, vai. Vai, já chega a 30 minutos na água. Tudo bem consigo? Mais ou menos, agora já está um bocadinho. Não, não. Ah, vai, eu estou fodido hoje. Olha, hoje eu estou fodido. Fui lá.